emoção de estar hoje recebendo o Oscar das Finanças e dos Economistas? Olha, o Oscar está ganhando meu amigo aqui da Marco Polo, né? Mas eu estou muito feliz. Eu costumo dizer que eu sou um mineiro que já trocou o ai pelo ba. Sabe como é que é? Mas estou aprendendo, adoro, estou há 6 anos aqui no Rio Grande do Sul. Temos feito um trabalho na Dell com um time maravilhoso. Eu sempre tenho dito que a Dell é uma empresa no Brasil gaúcha. É uma empresa gaúcha que opera no Brasil inteiro. A gente tem a oportunidade de trabalhar com profissionais de primeiro nível. O Brasil entrou numa crise há 2, 3 anos atrás. A gente trabalhou junto com toda a equipe para conseguir construir um plano que pudesse a gente passar através dessa crise e sair... Exato. E sair melhor. Essa era a coisa. O que a gente ia ter dificuldade, a gente já sabia, né? João Batista, podemos falar sobre o projeto? Então, o nosso projeto foi exatamente um projeto de construir uma base para a gente superar toda a recessão que vinha. A gente já sabia disso. O mercado de tecnologia é um mercado que muda muito, muda todo dia, produto, concorrência. Muito sensível. Muito sensível. Então a gente estabeleceu um plano para conseguir manter rentabilidade pelo menos pelo mínimo possível e ao mesmo tempo proteger caixa. Mais ou menos um ano e meio atrás, eu chamei toda a turma do meu time aqui no Brasil. Sentamos com a liderança da Dell no Brasil e estabelecemos um plano que foi desde cuidar de capital de giro, desde cuidar de gerenciamento de preço, canal, segmento, ou seja, foi uma coisa enorme. E ao mesmo tempo a gente disse, não, mas eu não posso pensar só nisso. Eu também tenho que pensar no desenvolvimento do meu time, eu tenho que pensar que a Dell tem que continuar sendo um grande lugar, para um dos melhores lugares para trabalhar. E eu posso dizer para você, você já deve saber, a Dell é por 6 anos seguidos a melhor empresa para se trabalhar aqui no Rio Grande do Sul, para as grandes empresas. Então a gente fica feliz que isso também foi mantido, né? Eu gostaria também que tu falasse um pouco sobre o teu currículo, porque a Dell não é qualquer currículo que a Dell pega. Não, né? Olha, eu diria para você que é um privilégio ser o CFO da Dell. Antes de chegar na Dell, eu comecei minha carreira na Philips, uma empresa de eletrônicos. Eu fiquei na Philips por 23 anos. Eu cheguei até a posição de vice-presidente CFO para a América Latina, sim. Depois eu saí, em 2008 eu saí da Philips, eu fui para a HP, né, que é uma concorrente da Dell. Trabalhei na HP por 2 anos como vice-presidente de finanças para o Brasil. Em seguida eu entrei num projeto da Itautec, que é uma empresa que naquela época era do grupo Itaúsa. Era um projeto muito interessante. Passei outros 2 anos lá. E aí recebi um convite da Dell para trabalhar no Rio Grande do Sul e eu pensava, será? Bom, eu estou muito feliz aqui, isso que eu posso dizer, 6 anos e... E nós somos mais felizes ainda. Não, bom, iniciamos aqui com uma entrevista, como o destaque 2017 aqui do IBEF, mas acabou tu dando uma consultoria financeira, né? E como sobreviver uma estratégia de guerra num momento tão complicado. Eu gostaria que tu falasse um pouco sobre... para os novos players que estão chegando no mercado, para um mercado cada vez mais competitivo, mais acirrado e fazendo o diferencial nos detalhes. Olha, eu posso te falar um pouco do exemplo da Dell. Acho que a primeira coisa que faz a diferença é você ser parte de uma empresa que tem um propósito muito bem definido. Acho que a gente tem esse propósito, a gente quer criar tecnologia que ajude no desenvolvimento do ser humano. A Dell vem sendo extremamente agressiva. Nós não estamos preocupados com o resultado de curto prazo, nós estamos preocupados em criar uma condição sustentável de negócio. É importantíssimo você ter um time de primeiro nível e é por isso que nós estamos aqui no Rio Grande do Sul. Aqui tem os melhores escolas, a URGS mais uma vez foi escolhida como a melhor federal do Brasil. Eu vou dizer para você o seguinte, nós temos um programa de desenvolvimento para talentos que saem da universidade e entram na Dell. E essas pessoas, se vão bem lá no estágio, a gente admite e coloca eles no desenvolvimento internacional. Essa pessoa vai passar por 4 semestres em diferentes funções. Se ele for bem nas 2 primeiras, ele vai ser escolhido para uma rotação internacional. Isso é um privilégio. Eu vou dizer para você, no Brasil a gente tem todo ano pelo menos 2 gaúchos indo para fora, passar 6 meses para aprender, ter essa experiência de ver uma cultura externa. Então, ter um time muito bom é importantíssimo. Acho que o outro é você ter uma liderança capacitada. A Dell tem hoje, eu não tenho dúvida, eu já trabalhei, como você sabe, em outras grandes multinacionais, os meus colegas são pessoas de primeiro nível. Então, para mim é um aprendizado estar lá e também uma oportunidade de contribuir. Mas acho que é isso.
champions, my friend.